Continuando na saga de experimentações do mundo feminino, a ideia hoje é que eu passe batom. Por isso eu chamei a Stephanie, que é jornalista, mas também sempre teve muito contato com o ambiente de beleza, e você vai me ajudar, né? Lógico. Me diz uma coisa, esse lance de passar batom, eu só vejo mulher passando assim, mas parece que hoje é mais incrementado, né? Me conta um pouco. Então, Rafa, pra higienização mesmo, a gente sempre usa o pincel. Você passa o primer, passa o lápis no contorno pra desenhar um pouco mais sua boca. Tem lápis também dessa vez? Tem lápis também. Pensei que era só no olho, né? Que situação. Aí depois a gente passa o batom. Porque eu não tenho muita coordenação motora pra essas coisas, juro pra você. Mas eu te ensino, direitinho. Torçam por mim mais uma vez. Vamos lá. Então, Rafa, esse aqui é um primer, ele é uma massinha. Então você pega até com o pincel mesmo que você for passar o batom. Você tá vendo? Não tem cor nenhuma. A única coisa que você vai sentir é um pouco umidificada a boca. Agora a gente vai pro lápis. O homem nem percebe que vocês passam isso, né? Nem todo mundo passa, mas muita gente me engana que tem bocão e não tem bocão nenhum, por causa do lápis. Você começa aqui do cantinho, ó, e vai desenhando a boca, ó. Ele já começa a dar o desenho, tá vendo? De uma boca, ó. E agora é a hora do batom, né? Rafa, hoje em dia batom virou febre, né? E esse é um batom da moda, é um batom meio salmão, meio laranjado. A gente usa pincel mais pra higiene mesmo. E todo mundo que tem pincel em casa tem que higienizar toda semana. A corzinha, tá vendo? Já sai aqui. E aqui você vai vendo como vai ficar bom. Se quer um pouco mais forte, um pouco mais fraco. De acordo com o seu gosto. Pronto. É isso? É isso. Eu nunca pensei que esse dia fosse chegar, mas o que, que eu não faço, né? Pra homenagear vocês, mulheres. Vamos lá. Chegou a minha vez. E como a minha professora disse, primeiro o primer para fixar o batom. Tranquilo, só coça um pouco para passar o pincel. Ah, outra dificuldade, mais uma vez, foi coordenar boca aberta, boca fechada e a melhor forma de espalhar o tal primer. Confuso, mas rolou. Boca de vó. Isso que eu ia falar, você tá fazendo a boca como se fosse fazer mal. Pai, como é que é a boca? Faz assim, ó. Ah, sério. Nem acreditei que o lápis estava de volta e ia infernizar a minha boca dessa vez. Vocês sabem que a minha coordenação é extremamente questionada nesses momentos, né? Então vamos continuar o questionamento. E entre uma passada mais forte e outra mais fraca, ficou isso aí. É, tá, acho que rolou. Meio borrado em cima e embaixo, mas minha professora ajudou a corrigir. Próximo, batom. Pincel na mão e cuidado redobrado para não borrar. E lá fui eu. Passar batom parece passar manteiga na boca. Meio preguento, sei lá. Mas não dói, né, gente? Estou traumatizado com essas coisas doloridas que as mulheres insistem em gostar. E depois de uma pincelada aqui e outra ali... E aí, viram o resultado final? Ela ficou maravilhosa, cheia de classe, né, no glamour. Perfeita. E eu, parecendo até que tô com alergia, comi pimenta, alguma coisa assim. O que, que você achou? Eu achei que ficou ótimo, super fashion, não, Rafa? Bom, eu não sei. Eu acho que por hoje é só. Fique ligado no próximo desafio.